queria fazer um comentário sobre o livro do Rafael Yante, O Método do Investidor Completo. Que eu sou, meu nome é Adalberto, eu sou arquiteto, eu já sou investidor há vários anos, eu sou construtor, já construí várias casas, vivo de investimentos em imóveis, né? Mas eu tive a oportunidade de ver o livro do Rafael. Eu queria falar para você que eu recomendo para pessoas que estejam começando na área, que queiram conhecer sobre essa área de investimento, e que até mesmo para mim foi útil, porque nesse livro ele cita várias modalidades de investimento que às vezes eu nem pensei, possibilidades de financiamento e várias maneiras de enxergar esse negócio. E o próprio método dele, dos três pilares do investidor, que seria, se não me engano, procurar uma boa localização, procurar imóveis no AVM e procurar maneiras de agregar valor. É uma maneira muito bacana da gente destrinchar o processo de investimento, que até me ajuda a ter clareza na análise, né, de cada investimento que eu estou pensando em fazer. Então eu quero recomendar para você, que é bem, bem bacana mesmo esse e-book. Pode comprar, que vai ser proveitoso, vai te ajudar a ter mais chance de ter sucesso nessa área. Então, isso aí.